Olá pessoal, bem-vindo ao canal RCP Mega. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre esse produto aqui, que é um mordedor anti-bruxismo. Então, o que você vai estar recebendo em sua casa ao comprar esse produto? O produto, o mordedor anti-bruxismo, dentro dessa caixinha, ok? Então vamos lá. A caixinha serve para você mantê-lo sempre num local protegido, né? Contra as impurezas aí que andam aí, ó, as poeiras da nossa casa, né? O mordedor, ele é feito de silicone, né? Você pode ver que ele é bem flexível, tá? Então, já começando com esse detalhe que eu gostaria de passar para vocês, né? Olha, tô colocando na minha mão, porque eu tô com uma camisa branca hoje e não vai dar para ver se eu ficar assim, tá? Ele é bem flexível, tá? Então, olha, deu para ver bem, né? Ele não tem assim, posso usar ele na mandíbula superior ou inferior? Tanto faz, pode usar em qualquer uma das duas, tá? É, então você precisa saber que ele não é que nem, é como aqueles moldes, né, de clareamento que vai ficar preso no, na mandíbula, né? Ele é flexível, então ele pode cair. Mas assim, como ele é um anti-bruxismo, quem tem bruxismo, ele fica rangendo os dentes. A pessoa não vai ficar com a boca aberta, né? Então, ele vai ser útil para essas pessoas especificamente, né? Então, a pessoa vai dormir lá e fica lá com os maxilares lá firmes, né? E querendo ranger um no outro. Então, ele está preso ali. E aí ele vai estar entre as mandíbulas, ele vai aliviar essa tensão, tá? E aí a pessoa não vai sofrer com esse ranger aí, né? Não vai sofrer com isso, tá ok? Bom, não é muito indicado, a gente até escreve isso nos anúncios, para crianças, né? Porque a criança, talvez, né, vai cair, perigoso ela se afogar, então cuidado, né, com isso daí, tá bom? Só fique muito atento a isso, beleza? É, Material bem flexível, tá vendo, ó? Ele é bem flexível mesmo, ele é de silicone, tá? Ah, quanto mede aqui para mim saber o tamanho da minha boca, se ele acomoda. Olha, os dentes vão encaixar aqui, né? Então, como ele abre, né? Dificilmente uma boca ele não vai servir, tá? A gente colocou uma medida mais ou menos na foto, né? Se você olhar as fotos do anúncio, tem uma medida, né, em X e Y. É uma medida de referência, porque onde vai o encaixe dos dentes é aqui, né? Então, todo dente encaixa aqui, né? Ok? Bom, esse foi o aparelho antibruxismo, tá bom? E queria agradecer vocês por nos assistirem, dizer para vocês se gostaram do vídeo, curtirem o vídeo, se inscreverem no nosso canal para saberem de primeira mão os próximos vídeos que postarem, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.